Olá, professores, sejam bem-vindos ao nosso programa de recuperação e aprofundamento 2022, proposto pela Secretaria Estadual de Educação de São Paulo. Primeiramente, eu gostaria de dizer que é um prazer estar com vocês e para que me conheçam um pouquinho, eu vou fazer uma breve apresentação para aqueles que ainda não me conhecem. Eu sou a professora Kelly Pezzetti, eu atuo nos anos iniciais na rede estadual. E atualmente estou como professora coordenadora do núcleo pedagógico daqui da Diretoria de Ensino Leste 1. Eu trabalho com a formação de professores desde 2018, mas assim como vocês, eu estive na sala de aula também com as turmas de terceiro ano. Essa nossa conversa, né, ela tem como foco o que está previsto no nosso roteiro formativo, que vai tratar aí do pensamento aritmético associado às atividades que serão aí desdobradas por vocês, né, com os estudantes, com vistas de que os estudos deles, né, e os estudos de vocês possam contribuir aí tanto para a formação de vocês enquanto professores, quanto para o desenvolvimento curricular dos nossos estudantes. E vale ressaltar também que o Programa de Recuperação e Aprofundamento, o nosso PRA, né? Ele tem como principal objetivo proporcionar ao estudante a possibilidade de aprender aquilo que é essencial para seguir sua trajetória para a série do ano seguinte. Bom, vamos lá, eu vou mostrar aqui para vocês, logo na nossa primeira tela, né? O que é muito importante é que vocês acessem os materiais. Do aprender sempre, né? Então, no slide seguinte, vocês terão acesso aí, clicando nesse slide, assim que o material estiver disponível para vocês lá no repositório, vocês poderão acessar os cadernos tanto do professor quanto do estudante. E também no site da EFAP, né? Clicando em materiais de apoio ao currículo e no ícone do aprender sempre, vocês também acessam todos eles. Bom, agora a gente vai apresentar os nossos objetivos, né? Então, na sequência, a gente vai iniciar a nossa formação comentando um pouco sobre os objetivos dessa pauta, que são apresentar brevemente o roteiro formativo que será desenvolvido nesse primeiro bimestre, como forma de indicar os caminhos, né, que serão traçados. Em seguida, retomar e compreender a importância da matriz de habilidade essencial no percurso de recuperação da aprendizagem dos estudantes, conhecer a sequência didática 1 por meio das suas habilidades e analisar a aula 1 da sequência didática que será objeto da formação, né? Estabelecendo aí relação com o pensamento aritmético. E também, né, nós pretendemos discutir aí algumas sugestões de desdobramento do trabalho na escola. Seguindo, a gente tem a nossa agenda, né, e ela está bem atrelada aos nossos objetivos, né? Então, a gente vai hoje conhecer a proposta do roteiro formativo que vai nos guiar durante o primeiro bimestre. Nós vamos retomar a matriz de habilidades essenciais e o currículo em ação, e nós vamos conhecer as habilidades que estão propostas na sequência didática 1 do Aprender Sempre de Matemática do nosso terceiro ano, né? E analisar uma aula sobre a perspectiva do pensamento aritmético. E também a gente vai sugerir aí algumas atividades para serem desenvolvidas na escola que permitem ajudar no planejamento e no acompanhamento da aprendizagem dos estudantes. Então, agora a gente vai apresentar no próximo, em linhas gerais aí, né? Porque a gente tem o objetivo de antecipar as discussões e para aguçar aí as expectativas de vocês, professores, para nos acompanhar durante as formações, né? Eu vou pedir para parar o compartilhamento rapidinho, só para eu falar brevemente sobre o percurso que a gente vai percorrer nesse primeiro bimestre, né? Então, a gente busca cada vez mais a aproximação entre as habilidades do currículo com os conceitos matemáticos, né, que estão por trás de cada uma das atividades do material Aprender Sempre.
Durante o ano letivo de 2021, né, os princípios que regem o currículo em ação, ou seja, nós tratamos do letramento matemático e das ideias fundamentais, mostrando a importância aí de cada um, do que cada um exerce, né, entre a articulação dos objetos de conhecimento e as habilidades. E, além disso, mostrar que os conhecimentos matemáticos, eles não acontecem de forma isolada, né? Esses princípios, eles nos possibilita olhar as habilidades não mais como uma lista de conteúdos, né? E agora a gente vai falar um pouquinho do nosso roteiro do primeiro bimestre de 2022. Então, vou pedir para compartilharem aí conosco para a gente falar. Então, esse ano a gente vai continuar a olhar para o material Aprender Sempre, trazendo um novo olhar para aprofundar ainda mais os nossos conhecimentos sobre o currículo, né, e sobre os conceitos que esse material pode proporcionar na aprendizagem dos estudantes. E aí você deve estar se perguntando: aritmética? Sim, né, o nosso meio ele é aritmetizável, né, o que permite aí a gente reconhecer uma estrutura por meio dos números e das operações. Então, o nosso foco nesse primeiro bimestre vai ser o pensamento aritmético, né? E aí a gente vai discutir os aspectos quantitativos das coleções de objetos, mas também as conjecturas, né? Que se tratam aí das hipóteses, das possibilidades nos processos de raciocínio que os estudantes desenvolvem para encontrar soluções de diversos problemas. E para uma melhor compreensão, a gente vai apresentar agora um esquema, né, que vai permitir observar essas discussões, né, que a gente pretende desenvolver. Então, no slide seguinte, a gente vai observar que a quantificação, ela permite a matematização, né? E o que é isso? Ou seja, que ao quantificar, as crianças elas reconhecem o sentido da numeração que elas utilizam no cotidiano, né? Porque na maioria das vezes as crianças conhecem um número familiar, né? Como, por exemplo, o número do seu calçado, o número da idade, o número da casa, né? Mas elas ainda não sabem mensurar o que de fato ele representa. E com isso, a partir desse trabalho, né, elas passam a reconhecer e se apropriar de algumas características do sistema de numeração decimal, né, por meio dessas situações de quantificação de coleções, por exemplo, né, que a gente vai também tratar ao longo do nosso bimestre. E além disso, a gente vai ver que a quantificação, ao mesmo tempo, ela pode matematizar os números na medida em que as crianças contam, né? Na medida que elas apresentam um total, na medida que elas fazem a distribuição. E ainda, né, a quantificação, ela nos permite analisar algumas propriedades, né, observar algumas estruturas e o funcionamento desse tipo de pensamento matemático. Agora, vamos falar um pouquinho sobre o pensamento aritmético e a quantificação, fazendo algumas perguntas, né? Então, no slide seguinte, a gente tem aí o que é quantificar, né? E vamos pensar um pouquinho em cada uma delas. Primeiro, pensando o que é quantificação, né? É uma noção de como uma totalidade composta por diversas unidades é apresentada quando quantificamos. Então, para quantificar os objetos, nós matematizamos, né, para fazer uma representação numérica. E com isso, a gente oportuniza que a quantidade ela faça sentido para as crianças por meio de contextos reais, né, estabelecendo ali relação com a matemática, como, por exemplo, em uma situação problema, né, onde a quantificação de elementos de uma coleção, você tem um número que representa, por exemplo, o número 54, né, que pode representar numericamente um total de elemento. Contudo, né, eu posso distribuir a quantidade desses elementos, eu posso agrupar, eu posso decompor de modo compreensível de que essa totalidade, né, ela deve permanecer constante.
E desse modo a gente vai se aproximando um pouco mais das características que regem os números, né? No nosso caso, o sistema de numeração decimal. A nossa segunda pergunta se refere ao que é quantificação, né? Que pode possibilitar. Vamos pensar aí o que ela nos auxilia, o que ela nos possibilita, né? Então, determinar o número de objetos de uma coleção, possibilitar aí, a partir da contagem de objetos, que as crianças possam representar matematicamente uma coleção através dos números, e além disso, que os estudantes pensem durante a contagem de uma coleção, qual é a sequência dos números que leva aí a totalidade, né? Que pensem também para escrever o que representa a totalidade dos elementos da coleção, refletindo aí sobre qual é o primeiro número, qual é o próximo e assim sucessivamente, né? Eu vou pedir só para parar de compartilhar rapidinho, para eu fazer um complemento, né? Então, a partir desses elementos, os estudantes eles vão ter a oportunidade de refletir qual é a coleção maior, qual é a menor, além de outras características aí do nosso sistema. E a gente pode citar algumas características do sistema de numeração decimal, como, por exemplo, ter 10 algarismos, né, registrar qualquer coleção, compreender o valor que cada algarismo ocupa, fazer contagens utilizando diferentes agrupamentos, então por composição aditiva ou por composições multiplicativas, todas essas características fundamentais aí, né, que a gente pode desenvolver a partir do ato de quantificar, né? Então agora a gente vai para o nosso segundo momento da nossa formação aqui, que é falar da matriz de habilidades essenciais, né? A matriz de habilidades essenciais do currículo. E aqui a gente vai fazer uma breve retomada de modo a fazer sentido, né, sobre a importância desses elementos no percurso do programa de recuperação e aprofundamento. No slide seguinte, a gente vai ver a definição, né, vamos na verdade retomar a definição da matriz de habilidades essenciais, porque ela foi organizada para identificar as aprendizagens, né, que são essenciais para as crianças, né, para que elas possam prosseguir aí os estudos, especialmente, né, no momento em que a gente não dispunha do mesmo tempo e do mesmo espaço para ensinar, especialmente a matemática, né. E a Secretaria da Educação, em conjunto com as escolas e os professores, né, a gente está num contexto que precisamos buscar novos modos de organização para o trabalho pedagógico, trazendo aí uma modificação para as relações entre ensinar e aprender. Então, se faz necessário que a gente realize o quê? A seleção de conteúdos essenciais, que a gente organize, né, o tempo e também os espaços, e além de organizar estratégias e metodologias para as propostas de ensino. Então, a matriz de habilidades, ela norteia e faz isso em conjunto. Então, você aí na sua sala de aula, secretaria e todos os espaços aí da rede estadual. Bom, no slide seguinte, a gente tem também um pouquinho da exploração de como essas habilidades essenciais, elas foram organizadas, né? Porque foi priorizado o que é imprescindível que os estudantes aprendam no ano de escolaridade, né? Mas também traz as habilidades do ano anterior, né? Por que que isso acontece? Para garantir a continuidade do conhecimento dos estudantes. E para exemplificar, aqui a gente pode citar, por exemplo, que lá no primeiro aninho, na sequência didática do primeiro ano, a gente encontra habilidades da educação infantil, né? Assim como na nossa sequência didática do terceiro ano, que a gente vai explorar, elas têm habilidades que se referem ao segundo ano, né? Então, a matriz de habilidade essencial, ela norteia a produção de materiais
curriculares, né? E bem como as avaliações. E também ela serve de base para a construção organizadora do sistema, né? Ou seja, ela é de extrema importância e a matriz ela nos ajuda a costurar todas as ações de formação e de ensino que serão desenvolvidas aí como as ações avaliativas, tá? E a partir dessas discussões aí, daquilo que é essencial para o nosso ano letivo e o que norteia o nosso trabalho, a gente vai analisar um pouquinho quais são as habilidades que estão propostas na sequência didática 1, no material Aprender Sempre de Matemática do terceiro ano, tá? Então, vou pedir para revelarem aí quais são as habilidades que estão previstas aí para as aulas da sequência didática 1, certo? Bom, na aula 1, né, do nosso material aí do terceiro ano, a gente tem a aula que se refere a barracas de brinquedo de pesca, né? E a unidade temática é a de números, né? Com foco na comparação e na ordenação de números naturais, de maneira que os estudantes possam observar aí o valor posicional e também a função do zero. Na aula 2, né? A unidade temática também é número, assim como na aula 1 e na aula 3. Mas o foco da aula 2, ela já está na composição e na decomposição dos números naturais, até a terceira ordem, então até a ordem da centena, né? E aí as crianças também vão utilizar diferentes adições nesta aula. Na aula 3, né, a habilidade, ela se refere à construção dos fatos da adição e da subtração, né, como forma de ampliar ali o cálculo escrito e também possibilitar essa apropriação da modalidade do cálculo mental, né? Então, a aula 3 da Barraca de Lanche também propõe bastante isso. Na aula 4, a unidade temática é grandezas e medidas, e o foco da habilidade está no trabalho com as unidades de medida de capacidade e de massa, né? Com o propósito de resolver aí problemas que vão envolver diferentes estratégias. Na aula 5, a unidade temática é geometria, né? Então tem uma introdução à geometria aí, com o objetivo de que as crianças relacionem as figuras geométricas espaciais com os objetos do mundo físico. No slide seguinte, a gente vai ver a continuidade dessa sequência didática, né? Então, a gente tem na aula 6, né, a unidade temática números, e o foco está na resolução de problemas que vai envolver aí o campo aditivo, né? Ou seja, lembrando, o campo aditivo são as operações de adição e subtração, onde as crianças vão desenvolver aí estratégias pessoais ou convencionais, né, que aí pode ser o algoritmo também, desde que faça sentido para elas. Na aula 7, a unidade temática também é número, com foco na resolução de problemas, mas dessa vez vai envolver o campo multiplicativo, né, ou seja, a multiplicação e a divisão, onde a gente vai explorar aí com as crianças o uso de estratégias pessoais e convencionais, né? Desde que todas essas estratégias façam sentido para elas e que elas escolham aí a melhor maneira de resolver. Na aula 8, a unidade temática já é álgebra, né? E aí, qual a intencionalidade? É que as crianças observem as regularidades em sequências recursivas e repetitivas, né? Então inicia lá com as sequências repetitivas e depois as crianças vão ampliando, tem a possibilidade de ampliar. Na aula 9, a unidade temática é probabilidade estatística e o objetivo é que as crianças observem as informações que estão previstas num gráfico, né? E aí, a partir desse gráfico, elas vão poder comparar de maneira que elas possam compreender melhor aquilo que lhes forem apresentados, né? Então, é bastante interessante. E na aula 10, o foco é resolver problemas também do campo aditivo,
Então, são situações de adição e subtração dentro das situações problemas, e as crianças vão aí utilizar as estratégias pessoais para resolvê-las ou com as técnicas convencionais aí. No próximo momento, né, então a gente vai analisar uma habilidade e vai identificar como, através dessas atividades propostas no Aprender Sempre do terceiro ano, a habilidade é desenvolvida, né? Então a gente vai seguir três passos, né? Então a gente vai fazer análise de uma atividade, a gente vai explorar os encaminhamentos dela, né, e as condições didáticas para garantir o desenvolvimento. E por fim, como se dará a sistematização, né? Agora eu vou pedir para revelarem aí a nossa habilidade, né, que nós vamos discutir na aula 1. Então, no próximo slide, vocês vão ver que a habilidade essencial em destaque. Então, eu vou pedir só para passar para o próximo slide, por favor. Isso, muito obrigada. Então, aí a gente tem a aula de brinquedos da barraca de pesca, né? E a habilidade, ela se refere lá ao segundo aninho, né? Então, é a primeira habilidade. Então, comparar e ordenar números naturais até a ordem das centenas pela compreensão de características do sistema de numeração decimal, né? O valor posicional e a função do zero. Então, vejam que a habilidade, ela trata de comparação de números naturais, né? Levando em conta as características do sistema de numeração decimal, como a gente já falou um pouquinho, né? Então, a gente vai ver que dentro dessa perspectiva, a gente vai percebendo aí a estrutura organizacional, né? E quais são os indicativos do pensamento aritmético, né? Apresentado nesse roteiro formativo. Então, vamos lá analisar a nossa aula? Então, vamos conhecer a atividade, certo? A atividade aí, ela explora a leitura, a escrita, a comparação e a ordenação de números, né? Conforme a referida habilidade que nós lemos. E para a conversa inicial, nossa, isso é muito importante, hein? Registrem aí. Para a conversa inicial, você, professor, deve perguntar aos estudantes, né? Quem já foi a um parque de diversões? Quais são os brinquedos, né? As barracas que são comuns nesses parques, né? Para aqueles que nunca foram, pode ser que eles tenham visto aí pela TV um parque de diversões, né? Mas de qualquer forma, por que que é prevista essa discussão, né? Para deixar claro como se organiza um parque, né? E isso vai aproximar as crianças da temática que vai nortear as nossas tarefas, né? E outra proposta bastante relevante é oportunizar que os estudantes digam quais são os brinquedos mais comuns em um parque de diversões. E anotando e registrando mesmo na lousa, né? Fazendo uma lista, colhendo o que as crianças estão dizendo. E para o início da proposta, né, são apresentados os personagens aí, como vocês viram na tela, né? O Tiago, a Roberto, o Matheus e o Bruno, né? Que mostra o contexto do parque de diversões e a abordagem do primeiro item que se refere à barraca de pesca. No slide seguinte, a gente vai ver os encaminhamentos, né? O que de fato contextualiza o desafio lançado. E em seguida, a proposta é solicitar que os estudantes eles observem o quadro com a quantidade de brinquedos que havia na barraca de pesca. Então, vamos ver quais são esses brinquedos. O item A, né, no slide seguinte, a gente vai ver aí o que que eles estão solicitando, né? Ele solicita que as crianças ordenem os números que representam as quantidades, né? Aí do maior para o menor. Então, o que que é importante aí, né? Nesse momento, é importante a gente observar se as crianças sabem ler os números, se elas identificam a quantidade de brinquedos que aparecem no quadro. E em continuidade, né, a proposta também se refere a você, professor,
investigar se as crianças realizam a escrita dessa representação de quantidades, né? Se as crianças conseguem colocar em jogo aí os seus saberes quanto à grandeza dos números, né? Então, será que meu aluno consegue colocar em ordem crescente, né, os números que estão representando essa quantidade? A sugestão é que você discuta com as crianças como elas fizeram para completar a ordem crescente e promover mesmo durante a aula uma reflexão e observar se elas analisam ou se elas conseguem justificar a quantidade dos algarismos, né? Então, por exemplo, os algarismos, os números aí com um algarismo, né? No caso, o 3, que representa o joystick. Né? Depois, os números com dois algarismos, depois com três. Então, é para envolvê-los mesmo nessa discussão. Além disso, né, o material também prevê que nos números com dois algarismos, né, o menor dele é aquele que possui o algarismo da dezena, né? No caso, o 27, né, que representa a quantidade de cachorrinhos. E assim sucessivamente. Então, as crianças precisam fazer essas relações. Nos números com três algarismos, eles devem analisar inicialmente, né, o algarismo que está na casa da centena. Então, por exemplo, a gente tem aí, né, os dois começam com o número 1, o número 120 e o 102. Então, as crianças elas precisam analisar qual é o menor número, né? E aí, é claro, eles têm que saber que é o número que está na casa da dezena simples, né? E fazer a comparação, se é o 2, que representa 20 brinquedos, ou se é o 0, que está aí diante do número 102, tá? A preocupação da atividade é que os estudantes eles possam refletir sobre a escrita do número, né, levando em consideração a sua representação. Então, que a representação do número ela está ligada a aspectos quantitativos, né, uma vez que elas representam a quantidade de brinquedos, né, que a barraca possuía. No slide seguinte, a gente tem aí o percurso da continuidade dessa atividade. Então, no item B, vamos lá, no próximo slide, no item B, aí eles já revelaram para nós, né, quais são os números que as crianças teriam que colocar em ordem crescente. Eu vou pedir para revelar mais um, que a gente vai falar aí sobre as crianças comparando as quantidades, né, na barraca de pesca. E aí elas têm que observar a magnitude dos números, né? Então, elas vão observar qual é a maior quantidade, né, que no caso vai ser a bola de praia, ou seja, o número 120. E no item C, as crianças devem comparar novamente a quantidade de brinquedos, mas agora identificando qual a, né, a menor quantidade. Então, vai ser o joystick, que são apenas 3 unidades. E na sequência, né, no item D, que é no próximo slide, a gente vai ver que os estudantes eles vão fazer a leitura, né, dos números que estão na tabela. Então, no slide seguinte, a gente vai ver aí o que as crianças precisam identificar, que há 99 carrinhos e 102 ursos marrons, né? Então, eles precisam aí fazer a leitura desses números. Lembra que lá no começo eu falei que é para a gente observar se as crianças conseguem ler esses números, né? Talvez elas saibam registrar, mas não saibam ler. E isso é importante a gente observar. No item E, é solicitado que os estudantes façam a recitação dos números de 10 em 10 a partir do número 10, né? E depois de 100 em 100, a partir do número 100, né? E aí eu vou pedir para pararem só um pouquinho, para a gente discutir um pouquinho sobre essa proposta, né?
E aí a gente tem as contribuições de alguns autores, o Fusion e o Hall, que eles falam que o significado dos números, ele se refere à sequência de palavras, né? Então, a contagem, aos símbolos dos números, o aspecto ordinal, o significado aí de medida ou de código. E para que isso seja compreendido pelas crianças, né, é importante que a gente apresente situações em que eles precisam recitar a sequência dos números, né, como foi solicitado lá no item E. Então, de 10 em 10, a partir do 10, de 100 em 100. E o que que esses autores trazem aí de contribuições para nós, né? Eles descrevem que as crianças, elas atingem aí até cinco níveis, né, de recitações. Então, o nível 1, as palavras elas são recitadas seguindo como uma direção para frente, né? Então, conectadas, mas indiferenciadas do todo. O nível 2, né? A recitação que ainda é dirigida para frente, mas pode ser produzida, né? Se elas começarem ali do início da sequência. O nível 3, quando agora a recitação ela já passa a começar de um nível arbitrário, né? Então, de um determinado número, sem ser do início, né? E o nível 4, as palavras começam a ser abstraídas, tornando ali unidades de sentido numérico, né? Então, as coisas passam ali, as crianças começam a observar a representação diante de uma situação numérica a ser contada e comparada. E o nível 5, as palavras elas se tornam mais flexíveis, né, durante essa recitação. E aí elas podem ser facilmente produzidas, né, em qualquer direção, em qualquer ordem, né? E a gente que trabalha com as crianças na sala de aula sabe, né, que eles ficam muito entusiasmados quando a gente faz isso. Então, quando eles se apropriam, né, é muito bacana. E esses níveis, né, eles são muito importantes para quê? Para que que eu preciso saber desses níveis? Para que você, professor, possa verificar em qual nível as crianças já estão, né? Então, propor situações de recitação, mas também aquelas que propõem desafios para as crianças. Ah, lá no material está propondo de 10 em 10, então, e será que eu posso propor outros desafios, né? Você vai fazer essa medida. Bom, agora a gente vai para o quarto momento da nossa ATPC, né? Com as sugestões de desdobramento, né? As atividades que vão ser desenvolvidas aí por vocês. Então, nesse quarto momento, a gente vai fazer as sugestões. Então, como sugestão no trabalho aí, a gente indica quatro aspectos que já estão na tela para vocês, né? Então, primeiro, olhar para o diagnóstico. Depois, aprofundar o estudo do material, né? Possibilitar o acesso a diferentes atividades para que as crianças possam aí ter maiores recursos para o trabalho didático. E acompanhar a participação e engajamento, né, dando devolutiva desse desenvolvimento. Então, no slide seguinte, a gente vai detalhar um pouquinho aí, né? Nesse início do ano, a gente está entrando em contato com novas turmas, né, de alunos. Então, é importante que a gente tenha mesmo o um mapeamento. Então, o diagnóstico, ele não é só uma coisa, ele não é burocrático, né? É algo que é importante e necessário para a gente saber o que as crianças sabem. E aí, a gente possa levantar aquelas aprendizagens que merecem aí uma retomada. Em relação ao diagnóstico, né, é como se fosse uma autoavaliação aí, a gente precisa ver, né, sobre os materiais que tem aí disponíveis para ajudar, mas também com relação ao nosso aprofundamento, o estudo dos materiais, né? Então, a gente pode buscar, né, novos apoios. Então, quais são as habilidades, quais são os conceitos que vão ajudar ali nessa sequência de atividade, né? O que está mais adequado para a turma ou menos adequado, né? Então,
O diagnóstico é importante, a gente tem recursos para ajudar nesse diagnóstico, que são as plataformas do CAED, né, que a gente dispõe dessas avaliações, e para o nosso aprofundamento enquanto professor, então eu já identifiquei qual que é a necessidade do meu aluno, né? E a minha necessidade formativa qual é? Então, a gente tem também aqui a cada pauta, né? A gente tem as nossas referências bibliográficas e você pode recorrer a esse aprofundamento, certo? Que a gente deseja que seja aí bastante construtivo. No slide seguinte, a gente tem mais recurso aí sobre o acesso das atividades dos estudantes, né? Então, além do material impresso, né, a gente tem o CMSP, que dispõe de vários recursos que você e os estudantes podem utilizar para o desenvolvimento da aula, né? Então, para o aprofundamento. Então, você viu que aquela habilidade ainda não foi consolidada? Então, o que que eu posso selecionar para possibilitar a sistematização de conceitos, de habilidades que merecem ser revisitadas, né? E lá na plataforma São Paulo, que é o CAED, ela também oferece recursos sobre a consulta, né, para você, professor, fazer um aprofundamento, que são as intervenções didáticas ali, né, para resolver algumas situações. Então, a partir daquelas avaliações. Outra coisa bem importante é o acompanhamento das aprendizagens, né? Então, é preciso pensar como você vai dar uma devolutiva, né, sobre o desempenho desses estudantes. Como que você vai fazer? Eles estão precisando de apoio? Vai ser uma socialização, né? Um momento de interação? Como que você vai fazer com relação a essas dificuldades? Então, aí, para vocês planejarem. E outra é que vocês podem aí discutir com os colegas de vocês. Eu sei que o tempo de vocês aí está bem curtinho na escola, mas, poxa, talvez é o mesmo problema do colega da turma da tarde ou da sala do lado, né, dos outros terceiros aninhos. Então, como a gente pode refletir sobre isso? E por último, a gente tem aí a nossa sistematização, né, da formação. Então, eu vou apresentar aí para vocês, só retomar no próximo slide aquilo que a gente discutiu hoje, né, e a gente espera que tenha sido bastante construtivo. Então, vocês viram que a pauta é bastante extensa, são muitas informações sobre os conceitos e encaminhamentos para o desenvolvimento da primeira sequência didática do terceiro ano, né, a partir das habilidades que foram propostas no material. E aí eu gostaria de que vocês contassem aí para a gente o que você achou dessa formação, né? No slide seguinte, a gente tem aí um QR Code para você avaliar a sua participação, né? E finalizando aqui, eu quero só que vocês passem aí o slide na tela. Isso, obrigada. Então, eu quero dizer que, primeiro, é muito importante estar aqui com vocês, compartilhando esse momento de estudo e de aprendizado coletivo, né? Eu vou pedir só para eles pararem para eu me despedir. E eu quero falar que eu gostei bastante das participações de vocês aí, dessa nossa interação. E é muito importante ouvir vocês, colegas, professores que contribuem aí com a nossa ATPC. Eu espero, né, ter também contribuído um pouco com as nossas reflexões. E peço, por favor, que vocês avaliem aí o nosso encontro, tá certo? Obrigada, um beijão. Até a próxima.